Pessoal, estou vindo agora dar uma notícia extraordinária. Passei o dia ontem na Caixa Econômica com o superintendente Vinícius, fazendo alguns ajustes e alguns compromissos de abrir a Caixa Econômica em Santa Maria da Boa Vista. Notícia excelente. Já foi anunciado pelo presidente Jair Bolsonaro a abertura da Caixa Econômica em Santa Maria da Boa Vista, para acabar com essas filas de nosso povo ter que ir para Petrolina, para Cabrobó. Caixa Econômica em Santa Maria, conseguimos. Nossa gestão tem compromisso com o povo e eu disse que ia trabalhar para o pequeno. Vamos fazer com que a Caixa Econômica se instale em Santa Maria e atenda o nosso povo. Sucesso!